que isso é coisa para profissional. E dos bons. E o bom profissional precisa sempre se reciclar, não é? Isso é coisa para profissional. E dos bons. Aqui na São Geraldo, você realiza sonhos, une corações em curtas distâncias, torna a vida de alguém muito melhor. É isso aí. Até a próxima, pessoal. Tchau.